on, guys. Cedric morreu. Pronto, é isto. Rita Gomes feliz. Yes, guys! What? Aww. Obrigada! Oh! Muito obrigada pela risada, sério. Thank you! E aí, como é que você está? Finalmente! Que bem, eu curto ficar com isto de cabeça. Ai, caralho. Que pau! Se achavar e bote, se achavar. Ok, pessoal, acho que temos mais uma jogada para banir da Ranked. Da Ranked, da Viewers Games. Obrigada pelo coconut, fuck. Eu tô meio aziada. Admito que estou meio aziada porque temos o jogo que podíamos ter ganho. E agora estou aziada ainda mais com este gajo aqui. Mas pronto. Tirando isso, estou bem e tu? Obrigada pelo spam, Carlos! It was a nice try. It was. Pô, vai-te embora. Ai, bot. Oh, man. Foda-se. Testes cabrões, mano. Eu para não dizer outra coisa. Estou a lagar tanto. Oh, pausa! Oh, que caraças! Lembrem-me de não fazer Viewers Games às 2 da manhã, a favor. Tipo, não é bem. Nunca mais, gente. Nunca mais posso ver os games de madrugada. Estou a lagar tanto! 300 de lag! Nossa senhora! E depois tem um cabrão na minha lane. Agora já te mexes para o motor. Obrigada, filho. Não estou a curtir nada disto, mas pronto. Yeah, mesmo, tem que ir mesmo para a justiça. Olá, Mariana, ainda estás acordada? Ai, ai. Não está nada, não está de nada demais. What the fuck? Filha da mãe. Filha da mãe. Eu sei, é trabalho, né? Ai, não. Ai, não. Mas é pelo. Bem melhor, né? Filho da patata, yes. Filho da patata. Nossa, porquê que o cabrão está a vir para o top outra vez? Olha, perdeu o quê? Leo. I'm very good at this. Very good. Eu não sei, há mais alguém aí no, nos quests esteja com que tenha nós e que esteja com problemas a nível de de lags estranhas do nada. Eu tipo, de um dia para o outro comecei a sentir muita lag. Ah, não. Filha da. Podes parar, estou-me a irritar tanto. É que tipo, é a porcaria do Nunu aqui. Eu acho que vai acontecer eu cagar no LOL, desculpem só, mas eu acho que vou menos desligar o cenas. Sorry. Fogo, então sou preta por não. Por estar a lagar. Eu não sei, se calhar tenho que dar. Se calhar tenho que dar erro ao router. Não sei. Não sei se vai ajudar, mas. É que anda com um lag tão estúpido. Mas tão estúpido. Tão estúpido. Sai daqui, por amor da santa! Que via! Fogo! Oh,
para aí, Vitor. Mata o bicho. Fogo, ainda por cima a filha da Malene. Cabrão. Till you are immune to me. Não consegui dar-lhe o outro que é. Se eu aceitasse o que ele morria. Acho que talvez não. Então acho que se mesmo muito a sorte e ia ficar mais irritada. Ei, talvez. Ei, talvez. Ah, obrigada, Suíça. Até amanhã. Boa noite. Olá, Elscriber. Você não tens os drivers utilizados. Drivers utilizados do quê? Do quê? Por favor, diz-me que é para eu mudar. Dá-me outro neste cabrão, que ainda tem lá a dizer para não afidar, se achar agora. Está bem. Se calhar se não tivesses na minha lane, não conseguia jogar sem estar-me a irritar, não é? Coisas da vida! Não sei, talvez. Dar suporte. Que é gay. E o gajo vem para o bot, querem emprestar-me. Filha. Todos. Eu sei que cancela, mas não vão sair todos. Estou a lagar tanto, nossa senhora. What the fuck? Pronto, aqui é um não. Este cabrão está mesmo a seguir-me. Tipo, what the fuck? Retardado, mano. Gajo mais retardado. Thanks! Cabrão do caralho. Este é o último jogo, guys. Driver especial. Sim, mas. Isso tipo não é automático ou não aparece o aviso. Eu tenho ideia que sempre que tenho utilizado sempre. Tipo a Nvidia, isso. Por isso não sei muito bem o que é que está a falar. Filho da. Já está a 6. Fuck. Ainda tô, ainda nem 5 estou. E o cabrão ainda me ataca a porcaria dos mini. Pessoal, eu acho que vou desligar o jogo e vou jogar tipo osso ou não sei, acho que vou mandar uns tiros, sinceramente. Acho que vai acontecer tipo isso. E morrer. Ei, pessoal! Foi um prazer. Sorry guys. Não vale a pena. Não quero estar a irritar-me. Pena é que assim nem sequer dá para dar report no gajo. Mas pronto, caguei mesmo de alto. Filho, a sério pessoal, não sejam esses cabrões. Não têm piada. Vocês não têm piada. Não ganham nada com isso. Portanto, não sei. Não sei. É triste. É mesmo triste. Yeah, bora jogar Counter-Strike Potatoes. Só tenho pena de ter vazado o jogo, porque assim não dá para dar report no cabrão. Ai, seria tão feliz se conseguisse dar report no cabrão. Mas pronto, são coisas da vida, sabem como é. Portanto, eu...